E aí galera, beleza? Quero também. E hoje, pessoal, eu vou ser um pai. E a Mara aqui vai estar pra me ajudar com dicas de pai, tá? Porque eu tenho que comprar leite. Eu o meu menino. Cara de pai. Hã? Eu tenho cara de pai? Não, mas tem cara de pessoa que tem conhecimento da vida pra me dar dica de pai, tá ligado? Ó, a mulher falou que quer leite. Que é isso? Ela falou que é leite. Ah tá, gogô da. Ela falou vai papai em inglês. Leite. Ele quer milk, leite. Então a gente tem que pegar leite. Aqui não tem erro, né? É leite. Não tem nada pai. Mais difícil do que um leite. Tá bom, é leite. Só pegar um leite. Aqui eu vou deitar a maçonaria. Vê se tem no lixo. Tá ligado? O caminho é um só. É aqui pra lá. A Mara, a dica que ela dá é lixo. Vai no lixo. Não posso jogar nada fora. É pra jogar coisa fora, só. Jogar coisa fora. Ô, tristeza. E aí? Preciso de dinheiro aqui. Mas tu não precisa de dinheiro pra comprar leite? Tu tem dinheiro? Será que precisa comprar leite? Com certeza. Tu acha que é de graça o leite? Boa tarde, senhor. Tem leite aí? No chão ali, ó. Tem dinheiro mesmo. Oxe, tem dinheiro mesmo. Tem dinheiro e tem... Olha leite aqui. Que eu peguei, acabou. Moço. Acabou, né? Que foi tranquilo. Não, tu vai-se embora. Como é que eu pago aqui? Só dicas. Vai embora. Pé, dicas é pra dar dinheiro, é tip. Tip em inglês é... Meu Deus. É só pegar só aí. Vai, como é que eu pago vai. E como é que paga? Acho que não paga, não. Tá bom. Suave, ó. Eu achei fácil ser pai, tá? Uma coisa assim, tipo... Já vou falar com a Amanda que a gente vai ter filho daqui a um tempo. Tá esfregando leite no chão, cara. Será que o moleque... Como assim ter filho leite? Daqui a um tempo? É só o quê, João? Amar. O leite voando. Meu Deus, esse leite tá mágico. O moleque não pode tomar um negócio desse, não. Ele não pode tomar um negócio desse, não. Ele não pode nunca tomar um negócio desse. Esse leite tá estragado, Nunca. Bom final, você pegou o leite. Ó, consegui no final. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. O João já pegou o leite. Era o importante isso, é isso. O importante é isso. Fazer pegar o leite. Mas tem outros 355 finais, né? Que a gente pode descobrir aqui de como pegar leite de forma diferente. Ou não. Ou não pegar leite. É. Dá uma Coca-Cola pra ele. Ok, pessoal, vamos voltar pra casa. Você não pode voltar pra casa? Não pode voltar pra casa. No lixo. Que lixo. Dinheiro. Na janela. E se eu largar minha família aí, tá ligado? Ah, João, largar a família eu acho meio difícil. Mas entra na casa de outra pessoa. Faz uma outra família, ideia. Pô. Duas famílias. É o dobro de leite pra pagar, mano. Dá muito trabalho. Pô, pula a janela, pula a janela. Eu preciso de uma chave verde pra isso, ele falou. Chave verde. Tá. Tu acha a chave verde? Vou roubar o leite dela, que a vizinha deve ter leite. Aqui é uma tábua. E chama atrás de loja, tem coisa. Ali, uma cadeira. Do nada, essa do meio é do nada. É rosa, uma cadeira rosa. Não tem nada. Área de skate, área que os jovens brincam. Hã? Leite. Leva lá pro filho. Leva pro filho. Leva isso pro filho. Só levar esse Gatorade lá pra ele? Só leva esse Gatorade aí. Moleque. Hoje tem outro aqui. Hoje tem outro. Acho que não é especial. Não, parecia tão especial. Posso levar um? O moleque vai ter um Gatorade agora, mano. Oxe, parecia cheio tão energia, especial. Cheio de energia, velho. Ih, dá pra devolver mesmo, pegou, hein? E aí? Lá vem o Gatorade. Ele veio voando também. Na cabeça, matou. Morreu. Leite. Não é leite, não. Ele falou o quê? É isso não é leite. Leite. Por que você não trouxe? É leite, por que você fez isso, eu acho? Desculpe. Aqui é final ruim? Não, com certeza foi bom, velho. Foi o final ruim. É, não foi bom. Ok, vamos lá, próximo objetivo. Outro final. Chave verde. Loja de coisas. É que eu encontrei um lixo. Tem leite aí? Uma coisa fora. Tem leite? Não tem um leite. Oxi. Chave. Isso é uma chave. Vambora. E essa chave aqui eu abro uma casa. Vambora. Qual casa eu abro, eu não sei, mas eu abri uma casa. Essa aqui é a minha, não. Não, é outra. Não é essa? E se essa não for chave verde que abre, for outra, tipo... Essa é vermelha? É, tipo, ela foi a verde, mas falou errado. Não. Tá, isso aí abre alguma coisa. Que a gente não sabe o que é. O que que isso aí abre? Na maçonaria, será que tem alguma coisa? Um cofre? Deve ser alguma passagem secreta. Que eu preciso de uma moeda. Passagem secreta. Passagem secreta? Deve ter alguma coisa secreta. Chamamos passagem secreta, então. Aqui eu vou pegar o dinheiro aqui, pelo menos. Assim, não que você gaste dinheiro com alguma coisa, né? Agora que eu li, tá escrito que o leite é de graça nessa porta. Quê? Free today. Leite. Então tá tudo certo quando eu peguei aquele leite e fui embora, né? É. Isso aqui para cima é o quê? Tem que trabalhar aí. Oxe, eu vou trabalhar então, moço. Dicas. Fala dinheiro, esqueci. Então, tu acha que tu tem cacife pra trabalhar aí? Rapaz, eu devo ter um cacifezinho, sabe? Vamos descobrir onde é que bota essa chave. Tá, foco na chave. Se for na loja que a gente encontrou. Um cofre, algum, né? Na loja que a gente encontrou, pode ter algum. A caixa registradora, não. Que ele pediria, pelo menos, né? Chapéu de grupo, não. Vê atrás da loja. Tá. Em cima tem alguma coisa. Temos aqui, Gatorades. Não, a chave verde ali, no telhado da casa. Não, é dinheiro. Ai. Tô com a chave vermelha e dinheiro. E Gatorade. Oxi, te impediu. Não. Tá, pelo menos consegui fazer pacote aqui. Subo na outra casa. Não dá pra subir na outra casa, mano. Ok, a gente tem que descobrir onde bota a chave vermelha. Tá, deve ter um túnel. Deve ter alguma coisa, algum segredo. No canto do mapa. Eu trouxe o Gatorade pro moleque, esqueci. Ok, pessoal, peguei a chave e descobrimos algumas coisas. Que eu posso ser funcionário aqui. E eu tenho que clicar em alguma coisa. Você tem que achar alguma coisa que te transforme num mega de um funcionário, João. Tá bom, como é que eu vou virar um mega funcionário? Opa. O que é esse negócio no chão? Ok, dinheiro, lixo pizza. E do outro lado. Uma pizza. Pizza! Não, eu não quero. Legal, pizza. Legal. Do outro lado, legal. No chão. Ali no chão. Eu tô clicando pra face, meu Deus, que alto! João, volta lá. Voltei. Meu Deus, por que você fez isso? Sai de mim!
Meu Deus! Ok, mas eu vou voltar pra casa, eu quero entrar esse barulho, pelo amor de Deus, é muito alto. É, eu acho que você queria cair na laje, bate. Não, não dá pra voltar pra casa em nada. É, amigo, você tem uma pizza. Ok, pessoal, vou aqui pegar leite. Tá de graça, então vou levar tudo. Pega todos os leites aqui de graça. Vamos resolver essa parada aí. Só dá pra pegar um. Não, não é possível. Se você virar funcionário, você pode pegar vários? Opa, eu perguntei. Eu vou perguntar porque o mosquito não sei se. E se é funcionário, você pode pegar vários. Oxi. Tá bom? Tá ótimo. Um pouco mais. Um aqui, será que ela vai gostar? Um pouco mais. Tá melhor. Será que agora tá bom de leite? E aí, quer leite? Ó o leite! Toma, engula, leite, vá. O delivery do leite. Toma. Agora é pra tomar de guti-guti. Vixi! Quase que eu voei. Tem bugou na porta, cara, pelo amor de Deus. Quer leite? Eu voltei. Caramba, ela vai ser levar uma surra. Eu peguei alguns leites. Alguns leites. Aqui. Tá. Só um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uau! Aqui apareceu mais. Peraí. Aqui tem mais que normal, não peguei tanto assim não, mas tem muito, tem muito. Acho que você pegou muito final, muito final. Muito final. Ai, final muito, ele muito final. Seguinte, pessoal, eu como funcionário do mês, eu posso recarregar aquela máquina ali que a gente tinha visto de bebida. Deixa eu recarregar. Não é esse aí não, homem. Puxa, não é esse não. Não é o Block Sirage não, o Block Sirage é o roxo. Tu pegou errado, são 10 Block Sirage. Pô, meu irmão, peguei tudo errado, meu irmão. 10 Block Sirage. Ali na esquerda, no banco. No banco. Tem, ó. Tá, tem um, mas são vários, né? São 10. Um, aí tem um no telhado. Tá, tem um, acho que na área do skate aqui. Ah, tem um no skate. Tem escrito oi ali. Tem um no telhado escrito ali. Oxi. E a chave verde, será que algum dia? Não, esse não existe não, esse negócio de chave verde é tipo uma mitologia. Uxi, esse martelo aqui, Mara. Esse martelo é pro peixe lá embaixo. Aqui eu larguei a missão daqui e vou lá peixe. É sério? Oxi. Pra subir. Ó, fica em cima do elevador aí pra ver o que acontece. Só um teste assim. Eu só deito. E pra sair agora? Mara. Ok, chama, beleza, o elevador obedece. Ai, não dá. Ai, dá pra... É verdade, eu devia ter aproveitado. Esperando o negócio enfiar. Pronto, vamos descer assim. Vamos nessa. Martelo preso, João. Peixe. Eu não sei se o peixe é uma ideia fazer isso com peixe, né? Não, é com vidro. Não tá bom. Você tá falando, né? Ui, uma moeda. Pegou uma moeda, derrubou a moeda. Mas moeda serve pra alguma coisa, hein? Ah, outro box raid. Pra que serve a moeda? Tá, a gente tem uma moeda e eu não fazia pra que serve essa moeda. Calma, vamos pensar. Vamos pensar. Dá botas com no lixo. Aqui é o cofre que a gente roubou. Moeda é dinheiro, né? Tá, dá pra ver pro filho? Sabe? Tá, você deve ver pro filho a moeda e uma marreta. É um final novo? E vamos descobrir? Não é. Seguinte, pessoal, a Mara teve ideia aqui de pegar o leite e entregar outra casa. Já que eu sou funcionário dessa loja, eu posso entregar o leite quando eu quiser. O negócio é sair dando leite, né? É isso aí mesmo. Eu vou enfiar essa aí. Manda essa aí. Isso é uma boa. Oxe, é o leite, bro! Quem é esse, velho? É o leite, papai. Velho. Papai! É o leite. Esse leite é pela família. Meu Deus, o velho ficou maluco! O velho ficou maluco! O que aconteceu com esse velho, meu irmão? Olha, se eu tivesse ouvido o que ele ouviu, eu também ficaria maluca. Meu Deus do céu! Que família unida, galera. Que família. Eu vou tchau vir por aqui, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Seu like aí embaixo no canal. Valeu, beijo, até mais. Fui.